Tá preparada para a carta, Mara? Tô. Doutor William, Haroldo Tô, Lopes. Por quê? Vou ver, são poucas linhas aqui. Eu vou ler para vocês e é o seguinte, olha. São Paulo, 16... Depois eu mostro para vocês para a câmera. São Paulo, 16 de julho de 2013, ao programa A Tarde é Sua. Com profunda tristeza, assisti às declarações de Thelma Aparecida da Costa Ruiz, minha filha do meu primeiro casamento com a atriz Lídia Costa. Sendo um dos pioneiros da televisão brasileira, com 63 anos de carreira, jamais expus a minha vida privada, assim como a de meus familiares. Apesar de ter ouvido tantas inverdades, não será desta vez que abrirei uma exceção. Tendo dito isso, não vou expor a minha versão dos fatos. Acima de tudo, por respeito à memória de Lídia Costa, respeito do qual minha própria filha não teve para comigo. Infelizmente, não é algo que me surpreenda. Lamento ver a minha filha permitir-se ser usada como pauta do programa Tarde é Sua, comandado pela Sônia Abrão. Repudio, né? Aqui está acentuado errado. Repudio os veículos que usam as pessoas para alcançar audiência sem importar-se com a vida dos indivíduos em questão. Em relação à questão de ordem legal, tanto eu quanto os meus filhos do segundo casamento abrimos mão de quaisquer direitos de uma possível herança que Thelma Aparecida da Costa Ruiz possa possuir. Não esperava que aos 83 anos de idade ouviria tanto absurdo, tanta mentira sobre a minha vida em um programa de televisão e de maneira tão covarde e gratuita. Sinal de nossos tempos, assinado Turíbio Ruiz. Tá aqui, olha, tá aqui. Eu vou ler de novo para vocês. Quer que leia agora, diretor? Leia daqui a pouco? E eu vou dar a minha resposta também ao que ele fala aqui, não é? Tanto em relação à Thelma, quanto ao nosso programa, quanto a mim, essa coisa toda. A Mara também está aqui, vai comentar, a doutor William, o Haroldo Lopes. Vou ler novamente para vocês. Deixa eu ler agora, voltado para a câmera, que aí vocês acompanham direitinho. Olha. São Paulo, 16 de julho de 2013, ao programa A Tarde é Sua. Com profunda tristeza, assisti às declarações de Thelma Aparecida da Costa Ruiz, minha filha do meu primeiro casamento, com a atriz Lídia Costa. Sendo um dos pioneiros da televisão brasileira, com 63 anos de carreira, jamais expus a minha vida privada, assim como a de meus familiares. Apesar de ter ouvido tantas inverdades, não será desta vez que abrirei uma exceção. Tendo dito isto, não vou expor a minha versão dos fatos, acima de tudo por respeito à memória de Lídia Costa, respeito do qual minha própria filha não teve para comigo. Infelizmente, não é algo que me surpreenda. Lamento ver a minha filha permitir-se ser usada como pauta do programa Tarde é Sua, comandado pela Sônia Abrão. Repudio os veículos que usam as pessoas para alcançar audiência, sem importar-se com a vida dos indivíduos em questão. Em relação à questão de ordem legal, tanto eu quanto os meus filhos do segundo casamento abrimos mão de quaisquer direitos de uma possível herança que Thelma Aparecida da Costa Ruiz possa possuir. Não esperava que aos 83 anos de idade ouviria tanto absurdo, tanta mentira sobre a minha vida em um programa de televisão e de maneira tão covarde e gratuita. Sinal de nossos tempos, assinado Turíbio Ruiz. Tá aqui. A Thelma vai dar, claro, a resposta dela. A Mara vai comentar, o Haroldo como psicólogo, o doutor William falar, inclusive, dessa questão legal que ele está dizendo que abre mão e os filhos também. Aí ela estaria numa situação diferente da situação da Mara. Aí a Thelma já teria sua situação resolvida. O que eu quero falar é o trecho dessa carta, onde ele diz: lamento ver a minha filha permitir-se ser usada como pauta do programa Tarde é Sua, comandado pela Sônia Abrão. Primeira coisa, viu, Turíbio, a gente aqui não usa ninguém, absolutamente ninguém. A Thelma pediu para vir ao nosso programa, não é, Thelma? A Thelma contou a história dela, a Thelma foi muito bem recebida aqui e eu acho que é uma história válida, sim. A gente não usa ninguém, a gente tenta orientar, esclarecer, nós estamos aqui com os nossos convidados, com os nossos especialistas. Muita gente passa por essa triste situação de abandono, que se não foi assim para você, porque você se julga pai, na prática foi assim para ela, que sofre isso desde criança. Você, claro, já era um adulto quando ela nasceu. A partir dos 3 anos ela começou a viver esse pesadelo, independente do que possa ter sido a sua história como marido e mulher, Turíbio Ruiz, Lídia Costa. Aqui a gente está falando da Thelma, da filha, que carrega esse sentimento, que carrega esse sofrimento, que carrega
carrega essa dor e isso é incontestável. Cada um tem a sua versão dos fatos. A gente está do lado daquela que foi vítima, daquela que não tinha como se defender, que não teve durante muitos anos como entender porque uma ausência, uma rejeição, um abandono, que na prática existiu, isso você não vai poder negar. Eu não uso ninguém, eu tenho minha própria história, eu tenho minha própria vida e eu tenho orgulho de dizer que eu sempre tive um pai que faz muita falta, um pai que morreu ano passado, aos 83 anos de idade e que mesmo assim, mesmo morto, ele está dentro da gente, ele está presente todos os dias, porque eu e meus irmãos, nós crescemos sabendo que a gente tinha um pai que gostava da gente, um pai pobre, um pai semi-analfabeto, um pai que lutou a vida inteira para nos criar e dar estudo e sempre disse para a gente, olha, eu sou pobre, mas estudo é a maior das heranças e isso eu vou deixar para você. Um pai que se precisasse, sabe, vender o par de sapato deles, o mesmo par de sapato que você prometeu aos 11 anos para sua filha, no dia do aniversário dela, e nunca mais apareceu para entregar, meu pai seria capaz de vender o dele para poder comprar sapato para os 3 filhos e não deixar ninguém descalço. A gente até chegou aí para a escola de sapato furado, mas ele nunca deixou faltar nada diante do que ele podia e do que ele não podia. Então eu tenho um exemplo de pai, de um pai honrado, de um pai que amava de verdade. Então eu posso falar assim, sem precisar usar ninguém. A Thelma poderia não estar aqui no sofá comigo. A Mara, que infelizmente passou por uma situação muito parecida à qual você entregou a Thelma, também pode dizer do tamanho dessa dor. E eu posso dizer do outro lado da história, porque eu fui muito privilegiada, sabe? De ter um pai que realmente era capaz de qualquer sacrifício pela gente, de qualquer coisa pela gente ele seria. Então eu sei o que é ser amada por um pai, o que é ser cuidado, o que é ser amparada. Eu tive esse privilégio e elas não. Então eu posso entender o tamanho da dor delas do avesso. Né? Porque realmente as coisas para mim, graças a Deus, foram nesse sentido. Como eu disse, ele me falta hoje fisicamente, mas ele está presente sempre, todos os dias na minha vida e no meu coração. Então eu sei dizer para você o que é um bom pai, o que não é um bom pai. Não tenho necessidade de usar ninguém para isso, não. Muito pelo contrário, ela está aqui por uma orientação, por uma lição de vida e de fé como a Mara está dando, e ela está dizendo a capacidade de perdão que ela teve e ela não foi reconhecida. Nosso advogado está aqui para orientar as pessoas que infelizmente passam por esse tipo de coisa. Ninguém pede para nascer, ninguém sabe quem vai ter como pai, quem vai ter como mãe, a gente não sabe. Infelizmente, de repente, por quaisquer que sejam os seus motivos, dão de cara com uma pessoa que para ela foi incapaz de ser pai. Para os seus filhos, pelo jeito, um ótimo pai para ela, de jeito nenhum, tanto que ela carrega essas marcas e só ela pode dizer esse tipo de coisa. Você não pode falar por ela de maneira alguma. Então era isso que eu queria realmente te dizer, tá? Eu repúdio aos programas que fazem isso ou aquilo, aos veículos de comunicação. Você pode estar falando de outros programas, do nosso você não está não, sabe? E para mim, que tive a honra de ter um pai de verdade, muito menos para mim, você pode se dirigir com essas palavras. Seu direito de resposta está aqui, seu direito de resposta foi dado 2 vezes, porque nós fizemos questão de ler a sua carta na íntegra 2 vezes. Eu folgo saber que você não tem interesse nenhum no que essa menina possa ter, porque você poderia ter direito diante da lei. Se a ordem natural das coisas fosse invertida, um pai ter que enterrar um filho, mas moralmente esse direito não existe mesmo. Então eu acho muito importante que você reconheça que ele não existe e que você realmente abra mão, coisa que o pai da Mara ainda não teve a dignidade de fazer, e a gente espera que um dia venha a ter, porque o que ele faz é simplesmente um absurdo, e você está tendo pelo menos essa dignidade hoje, junto aos seus filhos, de abrir mão de tudo que é dela, porque é dela mesmo, sabe? Foi construído pela mãe dela e depois pelo esforço dela. Então, acho que esse ponto aqui, a sua carta está sendo digna, pelo menos. Daqui a pouquinho, a Thelma vai falar o que achou, a Mara também, o Haroldo e o doutor William Amanajás, que está aqui com a gente, já tinha aventado essa possibilidade de se resolver a situação dessa maneira. O Turíbio resolveu agora.